Continuando com o nosso estudo do livro da Doutora Marlene Nobre, O Passe como Cura Magnética. Capítulo 3: Fluidos em Movimento. Com certa desenvoltura e naturalidade, temos nos referido à existência de fluidos espirituais, descrevendo algumas de suas propriedades. Mas seriam eles aceitos pela ciência ortodoxa? Não, não são. Para ela, o conceito de fluido é outro, permanece restrito a um estado especial da matéria conhecida. É a fase não sólida da matéria, que pode se apresentar em três subfases: pastosa, líquida e gasosa. São fluidos, segundo o critério científico vigente: água, álcool, leite, oxigênio, enfim, líquidos e gases. No século XIX, os espíritos instrutores revelaram a existência de outra categoria de fluidos, com base em outras formas de apresentação da matéria. O filósofo Leon Denis, de insigne pioneiro da doutrina espírita, resume muito bem esse ensinamento. Entre aspas, a matéria, quando se rarefaz, fica invisível, imponderável, toma aspectos cada vez mais sutis, os quais chamamos fluidos. Isso está no livro No Invisível, segunda parte do seu capítulo 15. E André Luiz, o cientista desencarnado, enfatiza esse estado mais rarefeito da matéria, entre aspas. Definimos o fluido dessa ou daquela procedência como sendo um corpo cujas moléculas cedem invariavelmente à mínima pressão, movendo-se entre si, quando retidas. Por um agente de contenção, ou separando-se quando entregues a si mesmas. Isso está no livro Evolução em Dois Mundos, nos capítulos 13 e no capítulo 1. Hoje, fica muito mais fácil compreender esses novos conceitos espirituais, tendo em vista que a física do século XX já demonstrou que a matéria e energia são equivalentes. Ao escrever em 1958, Sobre a nossa utilização do fluido cósmico ou matéria elementar, André Luiz deixou esse ensinamento exemplar. Diz ele: Na essência, toda a matéria é energia tornada visível, e toda energia originariamente é força divina, de que nos apropriamos para interpor os nossos propósitos aos propósitos da criação. Cujas leis nos conservam e prestigiam o bem praticado, constrangendo-nos a transformar o mal de nossa autoria no bem que devemos realizar. Porque o bem de todos é o seu eterno princípio. Isso está no livro Evolução em dois mundos, no capítulo 13 e no capítulo 1. Assim, os fluidos que produzimos levam a nossa marca registrada representam a nossa maneira peculiar de cocriar pelo pensamento. Até o momento temos nos referido especialmente ao fluido vital ou ectoplasma, que é responsável pelo fenômeno magnético. Há, porém, uma quantidade inamordável deles, os fluidos em geral. Para se ter uma ideia, basta lembrar que existe fluido para Cada pensamento que o espírito produz. Gente, existe um fluido para cada pensamento que o espírito produz, quer esteja encarnado ou desencarnado. Assim como existem fluidos que recebem a coloração perispiritual ou de outra vestimenta do espírito, seja qual for o plano em que esteja. Kardec, em um estudo primoroso, analisa essa diversidade sendo os fluidos o veículo do pensamento este atua sobre os fluidos como o som sobre o ar eles nos trazem o pensamento como o ar nos traz o som pode-se assim dizer sem receio de errar que há nesses fluidos ondas e raios de pensamentos que se cruzam sem se confundirem como há no ar ondas e raios sonoros isso está na Gênesis no seu capítulo 14, lembrando que essa não é a Gênesis da Bíblia, e sim a Gênesis espírita. O codificador descreve também as imagens fluídicas ou imagens moldes, explicando de que forma elas marcam o corpo espiritual e possibilitam que os espíritos desencarnados conheçam as nossas mais secretas intenções. Diz ali na Gênesis Criando imagens fluídicas, o pensamento se reflete no envoltório perispíritico, como num espelho. Toma, nele, corpo e aí, de certo modo, se fotografa. Tem o um ser humano, por exemplo, a ideia de matar o outro, embora o corpo material se lhe conserve impassível, seu corpo fluídico é posto em ação pelo pensamento e reproduz todos os matizes deste outro. Executa fluidicamente o gesto, o ato que intentou praticar. O pensamento cria a imagem da vítima e a cena inteira é pintada, como num quadro, tal qual se lhe desenrola no espírito. A Gênesis, capítulo 14. Que triste, não é, meus amigos? Precisamos mesmo policiar os nossos pensamentos. Eu pretendo fazer a Gênesis também lida para todos vocês, porque eu não encontrei isso feito em outros canais. Continuando: como se verifica, os mais secretos movimentos da alma repercutem no corpo espiritual. Os desencarnados podem, assim, acompanhar os movimentos de outra alma, ler como num livro e ver o que não é perceptível aos olhos do corpo. São vistos, desta forma, o planejamento de crimes, antes que ocorram, como também depois de executados. Na verdade, os espíritos podem ver a preocupação habitual do indivíduo, seus desejos, seus projetos, seus desígnios bons ou maus. Ou seja, meus amigos, nada fica escondido. Tudo o que fazemos tem testemunhas espirituais. Certo? Deus tudo vê. A espiritualidade tudo vê, tudo sabe. Para nós que nos engolfamos tanto nos problemas materiais. Fica difícil transcender, mesmo em pensamento, para abarcar o mundo espiritual e suas interferências dioturnas da existência humana. Isso porque os elementos fluídicos do mundo espiritual escapam os nossos instrumentos de análise e a percepção dos nossos sentidos, feitos para perceberem a matéria tangível e não a matéria etérea. Gênesis, capítulo 14. Mas, como nos lembra o bom senso de Kardec, se não temos uma observação direta, podemos acompanhar os seus efeitos, como se observam os do fluido do ímã, fluido que jamais se viu, podendo-se adquirir sobre a natureza deles conhecimentos de alguma precisão. É essencial esse estudo porque está nele a chave de uma imensidade de fenômenos que não se conseguem explicar unicamente com as leis da matéria. Isso está no livro Evolução em Dois Mundos, no capítulo 13. É o que ele está dizendo aqui. Se você pegar um ímã, ele atrai tudo o que é de ferro. E nós não estamos vendo essa energia que atrai o ferro. No entanto, ela existe. Não é verdade? Não é porque a gente não vê que não existe. Continuando. Há uma enorme diversificação na qualidade dos fluidos. Kardec é quem nos amplia a visão. Como os odores... Eles, ou seja, os fluidos, são designados por suas propriedades, seus efeitos e tipos originais. Sob o ponto de vista moral, trazem o cunho dos sentimentos de ódio, de inveja, de ciúme, orgulho, egoísmo, violência, hipocrisia, de bondade, benevolência, de amor, de caridade, de doçura e outros tantos. Sob o aspecto físico, são excitantes, calmantes, penetrantes, adstringentes, irritantes, dulcificantes, suporíficos, narcóticos, tóxicos, reparadores, expulsivos, tornam-se força de transmissão, de repulsão e etc. O quadro dos fluidos seria, pois, o de todas as paixões das virtudes e dos vícios da humanidade e das propriedades da matéria correspondentes aos efeitos que eles produzem. Gênesis capítulo 14. Esse capítulo 14 da Gênesis é importantíssimo, não é? Eu vou trazer isso aqui para nós todos estudarmos. Continuando, essa explicação do codificador faz-nos raciocinar sobre a importância dos fluidos produzidos por nós, especialmente os que se dedicam à doação fluídica. Lembramos-nos, nesse aspecto, de um segmento especial da transmissão de passes, ou das chamadas benzedeiras, isso está no livro O Consolador, na questão 100. Com a diversificação dos fluidos, é possível compreender que elas atuam com mais eficácia em determinadas doenças. Muitas têm especialidades para tratar cobreiro, doenças dermatológicas, outras de mau olhado, fluidos, de inveja e assim por diante. Esse fenômeno, que está enraizado na cultura brasileira, pode ser explicado pelas produções diversificadas de fluidos que se caracterizam determinados médiuns passistas. E essa diversificação é característica de cada alma e do seu patrimônio criativo ao longo dos milênios de evolução. Diante de tão vasta quantidade de tipos diferentes de fluidos, indagamos sobre que forma eles se deslocam ou se comportam depois de serem produzidos Aprendemos também com Kardec que os espíritos atuam sobre os fluidos espirituais, não manipulando-os como os seres humanos manipulam os gases, mas empregando o pensamento e a vontade. Para os espíritos, o pensamento e a vontade são o que é a mão para o ser humano. Pelo pensamento, eles imprimem aqueles fluidos tal ou qual direção. Os aglomeram, combinam, dispersam, organizam com eles conjuntos que apresentam uma aparência, uma forma, uma coloração determinada, mudam-lhe as propriedades, como um químico muda a dos gases ou de outros corpos, combinando-os segundo certas leis. É a grande oficina ou laboratório da vida espiritual. Ainda na Gênesis, capítulo 14. Essa manipulação Obedece assim a princípios bem determinados. Entre aspas. Os fluidos unem-se em razão da semelhança de sua natureza. Os fluidos dissemelhantes se repelem. Há incompatibilidade entre os bons e os maus fluidos, como entre o azeite e a água. Gênesis capítulo 14. Então, meus amigos, se uma pessoa tem bons pensamentos, boas intenções, ela não atrai para si maus fluidos, porque há incompatibilidade, e o oposto também. Se ela tem maus pensamentos, se ela é uma pessoa egoísta, raivosa, não adianta dar passes maravilhosos nela, porque ela não os absorverá, porque os fluidos não se misturam, certo? Há, portanto, uma lei fundamental dos fluidos, baseada em atração e na repulsão. Na sintonia e distonia, seja qual for, porém, o tipo de doação fluídica, o pensamento é tudo. Então, por isso Jesus ensinou: orai e vigiai. Vigiai o quê? Vigiai os nossos pensamentos. Não é verdade? Por hoje ficamos por aqui. Amanhã estaremos juntos novamente. Abraços!